devagarinho. Espera chegar, ó. Tá bom, você vai comer o chiclete só. Que nojo, é Coca-Cola. Vai, vai, vai. Vai ficar branco. Colocar tudo aqui. Vai ficar branco. Não é pra cheirar, não, hein? Vai, Max, vai, Max. Na hora. Vai soprando, vai soprando. Nossa, quanto hora. Nossa, olha que massa. Tá beijando, tá beijando a Farinha. Tá dando um beijo de linha. Tá curtindo a Farinha. Vai, vai, as duas. Vamos, negão, vamos! Moleque! Vai mais. Vamos, tu! Não aguenta, tem pra sair! Já era, Playboy. Ai, ele vai sair mais! Muito bom. Ninguém tem nada a ver com o seu sofrimento! Não, ele tá vendo muito! Pra direita! A sua direita, vamos ver. Então tá certo. Vamos, Marcos, vamos! Nossa, ele tem Eu tava ficando farinha. Acho que eu vou ver esse cara aí. Olha, você colocou o cara ouviu umas mãos. Ah, já vi ele. Ali, ele viu a gordinha ali. Ah, não é. Oi, Marcos! Eu quero comer isso aqui logo. Vai ser o último, né? Nossa, tá jogando, vai. Vai ser isso. Mais. Vai rápido. Mas vem rápido. Vontade, mano. Vai bagunça. Opa, mano, suave, você colocou duas? Coloquei. Mas você quer ajuda aí? A companhia deve ser ruim, hein? Ai, que nojo. Ai, vai passar tempo. É dois. São os dois aí. Não é o fundo tá grande mesmo. É dois? Imagine, dois desse tamanho. Verdade. Eu acho que é dois. É dois? É dois, ele tem que saber. Eu achava que depois. Tá na boca do Max. Não. Já foi os dois. Quem vai ganhar? Você vai. Vai, mano, toma café. Não deu pra beber seu café. Vai, já homem. Ai, Jesus. Pega o limão, mano. Vamos, neném. Vamos, neném. Foi assim que o pai te ensinou? Vai, Júnior! Olha aí! Vai, bebê! Por último. O Rock não era assim, velho! O Rock não era assim! 1, 2, 3, vai! Vai! Vamos! Os dois! Vai, não! 1, 2, vai! Amado.
Calma, limão do Ah, limão gostoso. O limão deu outro melhor. É verdade, o limão será que eu gosto de comer na boca? Nossa, já pode comer. Tá bem! Tá bom! Dá mais um. Não manda aqui pela hora ajudando. O Jean não vai estar nessa equipe. A Flora acabou de tirar ele da equipe. Eu tô nessa aqui também. Muito bom. Eu tô nessa aqui É também. do vermelho. Dá muita sacanagem. Seu, Não, eu já entendo. Você vai ser do vermelho. quem que é vermelho? A equipe de votação tá em É nóis então, hein? Tá bom, depois a gente recupera então. A gente vai ganhar mesmo. A Gisele tá no lugar do Carlos. Opa, lembrou? primeiro gole que eu dei, ele não pode coisa. Que não viu? Tava bom, Carlos? Uau. Não, e o Carlos André, que ele já não sabe aqui, Lucas, tá com farol, né, Lucas? Farol tá certo? Enzo, fecha aí! Tá frio, né? Fecha aí! Fecha a porta aí! Essa peça aqui, é isso aí mesmo, tá certo. Isso aí mesmo. Eu acho que essa comida tá errada. Essa peça já foi pra água, tá molhada. É até quando manteremos que tá errado, não é? Nossa, mas... Aqui, viu? Foi pra piscina, o negócio. Como que não precisa? Não, tá na piscina. Verado pelo jeito que eu tô vendo pra piscina. Você tá falhando. Aqui é do lado, né? E aí, na corda, demora, hein? Estamos indo mal, hein? É aqui, filho. Mas a melhor parte é da Farinha, né? É? Puta, mano, eu quero ver a Letícia da Farinha. Ah, Farinha, olha esse filho. Vem lá. Cadê a Sara? Olha essa placa. Magrão! Viu? Viu? Tá aí, colega. Viu? Tá certo, Jorge. Daí é um lado, tá lá no final, na corda bamba. Cadê o lado? Não, mas... Que é laranja aí. Não! Essa peça tá errada. Tá molhado? Ele tá participando muito, hein? Vai, tira! Vai! Nossa, quem se mandaram no lucro? Quase que a piscina não deu! Jesus! E o outro vai cair lá embaixo, ó. Uma bexiga rodando. Eu destruo a peça, colega! Não! Corre! Vai, você vai ser um pouquinho mesmo. Nossa, que moleque maluco! Filho, te matar! Eu já pula jogando jogando fora. Ai, comendo, você tá louco! Eu tô imaginando um cachorro de cabelo verde.
Bateu o microfone, vai colocar o microfone. Ai, velho, bonitinho que eu fiz olha. Olha! Vai, Felipe! Mais uma vez! Ninguém aceita na primeira. Pega da ponta lá, Lucas. Ele não pega que tá longe lá. Não pega. Não.